A nova diretoria da Associação Comercial Industrial de Cama do Rio Claro, a SIC, que foi empossada há pouco tempo, está com vários projetos. Rogério Nunes, vice-presidente, comentou desta nova fase da entidade. O intuito da gente com essa nova diretoria é promover aqui melhorar, é, orientar aí a associação no sentido de realmente trazer mais benefício para os nossos associados, para os cidadão, para os empresários aqui de Carmo, gerando aí mais emprego, gerando mais renda, trazendo mais benefício para a nossa cidade. O vice-presidente Rogério acredita que uma associação dinâmica com projetos diferentes traz mais benefícios tanto para o comércio como também para a comunidade em geral. Temos aí também algumas outras prestações de serviço no sentido de medicina ocupacional, que hoje é muito exigido e muito demandado pelas nossas empresas. E nós vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa para agregar valor aqui na associação, no sentido de vir atender os associados nesse, nesse requisito que hoje o Ministério do Trabalho é, precisa, as empresas precisam de estar aptas aí para que os seus... Funcionários, seus colaboradores se desempenham um papel e tenham uma qualidade de vida. O comerciante, que é atuante na Associação Comercial de Formiga, pretende desenvolver em Carmo do Rio Claro o mesmo trabalho que é feito por lá. Eu estou na Associação Comercial e a CDL de Formiga há 11 anos. Há sete eu sou presidente e continuo ainda, estou ainda presidente lá da associação e da CDL. E todos esses produtos a gente já tem lá, funciona, é uma associação atuante. Hoje nós estamos, contamos lá com 700 e poucas empresas associadas e prestamos um relevante serviço. Estamos construindo lá uma sede própria da associação, nós já temos uma sede, estamos construindo uma outra que é um centro de eventos, onde. É, Vai ter uma área construída total, aproximadamente 3.500 metros de construção. Conta com salão, com acústica, palestra, treinamento, para eventos, para aproximadamente 500 pessoas. E assim a gente quer trazer um pouquinho do conhecimento do que deu certo lá a gente implantar aqui. Buscar novos associados, como também resgatar aqueles que já fizeram parte da SIC. Esta é a meta da nova diretoria: comércio forte com a economia voltada para o município. Hoje, um dos maiores problemas que a gente enfrenta não é nós sermos pequenos, é nós estarmos isolados. Nós temos que estar unidos. Entendeu? Porque se você tiver uma associação forte, aonde tem os associados presentes, que atuam, que demanda essa associação, que cobrem dessa diretoria da associação, ela vai trazer retorno. Porque sozinho ninguém vai conseguir fazer nada. A moeda nossa hoje se chama cooperativismo, associativismo. Nós temos que estar juntos, unidos, para a gente conseguir benefícios para todos nós. Segundo o vice-presidente, muitas novidades farão parte da nova gestão. Em tempos de crise, a união de todos se torna uma saída viável para o crescimento econômico carmel Militano.